Pace bene a tutti, sono Fra Sinisha e ci troviamo in un luogo speciale qua a Cafarno. Pace bene a todos. Me chamo Frei Sinisha e nos encontramos em um lugar especial, aqui em Cafarnaum. Estamos na cidade de Jesus. Estamos apenas iniciando um programa. Será uma série de programas especiais por causa da escolha do local. Especial porque nos encontramos na Terra Santa. Especial porque estamos na cidade de Jesus. O que é Cafarnaum hoje? O que era Cafarnaum no tempo de Jesus? Tentaremos descobrir nesses programas, tentaremos ver juntos o que é a Cafarnaum de hoje, nos evangelhos e durante a história. Seguramente é difícil, neste pouco tempo, realizar esse trabalho. De qualquer modo, tentaremos conhecer um pouco. Terra Santa é a terra da palavra, do evangelho. Portanto, é sempre importante retornar a esse ponto, a palavra de Deus, porque aqui tudo fala da palavra de Deus, uma palavra que nos ensina. Por isso, começaremos hoje, mas usaremos em todos os programas o Evangelho de Lucas, que também nos pode explicar um pouco o ambiente em que nos encontramos agora. Por que digo isso? Porque no Evangelho de Lucas, lemos no capítulo 19, que nos diz: digo-vos que, se esses se calarem, as próprias pedras clamarão. Penso hoje, mas também para todo este nosso programa, com uma coisa do Evangelho que troviamo no Evangelho de Lucas, que anche ci può spiegare un poco l'ambito in cui ci troviamo. Perché? Perché dico questo? Perché nel Vangelo di Luca leggiamo una cosa nel capitolo 9, che 19, che dice: io vi dico che se questi taceranno, grideranno le pietre. Questo è veramente Aqui tutto aquilo che vemos ao nosso redor, como nos mostra a arqueologia, é importante. Portanto, nos serve também a ciência. Olhando ao nosso redor, vemos a antiga cidade de Jesus. Do outro lado, temos os restos da sinagoga. Atrás de mim, vemos a sinagoga antiga. Diante de nós, temos o lago. Estamos dentro desta realidade. Mas por que pegamos justo esta palavra? Gritam as pedras. Porque algo muito importante é colocar a ciência junto com a fé. Isto é o que tocamos aqui na Terra Santa. Isso nós chamamos de arqueologia bíblica. Os franciscanos na Terra Santa, desde sua chegada, fizeram isto. Da compra deste lugar de Cafarnaum, depois de 1893, os freis da custódia da Terra Santa começaram este percurso, esta busca. Nasce aqui, nesse lugar. Começam as buscas para ver onde se encontrava Cafarnaum, onde estava aquela cidade de Jesus. Portanto, eles, depois de 1894, quando adquiriram esse lugar oficialmente como propriedade da custódia da Terra Santa, já começam a fazer um muro de cimento em torno desse terreno. Limparam o local, fizeram uma pequena casa para viverem e assim começaram as escavações. Assim começou a arqueologia para que fossem verificadas a veracidade deste local, para atestar-se se era verdadeiramente a cidade de Jesus. Nos nossos próximos programas, veremos isto. Mas o que é importante para nós é a palavra de Deus, por isso passaremos pelos evangelhos. Veremos como ocorriam os dias de Jesus em Cafarnaum. Agora veremos o significado do nome Cafarnaum, que era uma vila. A denominamos assim. Cafarnaum, no tempo de Jesus, era uma vila importante, que se estendera onde nós nos encontramos, indo na direção de Tabga, em direção a Tiberíades. Nessa faixa se encontrava Cafarnaum. O nome deriva da vila de Naum, que é o nome de uma pessoa. Não sabemos bem quem é essa pessoa, mas é uma vila que tem o nome desta pessoa. Uma vila com sua importância, pois aqui passavam as estradas romanas que iam em direção a Damasco. Aqui as pessoas se encontravam, e esse foi o local escolhido por Jesus. Era aqui que ele ficava quando estava aqui na Galiléia. O Evangelho de Mateus diz exatamente isto. Ele voltava para a sua cidade, Cafarnaum.
quando aqui estava, era na casa de Pedro que ele ficava. Veremos um pouco mais, quando formos até a casa de Pedro, hoje a casa de Pedro na história, aquilo que temos hoje desta casa. Depois, como era o dia de Jesus e suas pregações na sinagoga aqui na cidade? A estrada importante que também passava por aqui era uma passagem para o povo. Inclusive aqui, Jesus encontrou Mateus, podemos dizer, em um ponto desta estrada. Aqui também aconteceu o chamado dos apóstolos. Esta é a rica Cafarnaum com tantos detalhes. As páginas do Evangelho que ocorreram aqui são de uma grande riqueza. Os Evangelhos falam deste lugar. O fato de estarmos aqui, de estarmos na Terra Santa, nada mais é que descobrirmos a Palavra de Deus, tocá-la. Porque o nosso primeiro guia aqui é, sem dúvida, a Palavra de Deus. Depois somos ajudados pela ciência, pelo testemunho dos peregrinos, aqueles que passaram por aqui, que estiveram neste lugar. Veremos muitas riquezas. Mas a primeira coisa que devemos fazer na Terra Santa é percorrê-la, peregrinar, vir até a cidade de Jesus, mas sempre com a Palavra de Deus. E nós voltarmos sempre para esta Palavra, porque esta nascente é o ponto de partida. Portanto, faremos isso. Atingiremos a Palavra de Deus junto com a ciência, então tentaremos tocar, provar um pouco, já que Cafarnaum, como eu disse, era uma cidade de grande importância. Repito, aqui passavam as pessoas, mas para nós o essencial é que esta era a sua cidade, a cidade onde ele chamou seus discípulos. Aqui se encontrava a casa de Pedro, de André. Isto sim é uma riqueza. Depois, os fatos históricos, das pedras, deste lugar. Os arqueólogos da custódia da Terra Santa já faziam suas escavações desde o ano 60. Podemos dizer que até hoje podemos estudar Cafarnaum. Este lugar ainda é uma escavação em aberto. Todos os dias podemos aprender uma coisa nova. Podemos ver, estudar, entender melhor aquilo que é a Palavra de Deus. Esse é o nosso objetivo, o de ajudar as pessoas que jamais virão aqui a tocar nesta cidade, para que elas possam se aproximar deste lugar com o que nós estamos mostrando. Uma outra coisa para sublinhar, que para mim é importante, é o fato de que nós não estamos dentro de uma escavação somente. Estamos dentro de um santuário. Isto sim é importante. Por isso, comecei com o Evangelho de Lucas, que diz: as pedras clamarão. Essas pedras são testemunhas que Jesus verdadeiramente esteve aqui. Depois veremos a casa de Pedro, se podemos dizer, onde Jesus verdadeiramente passou. Este lugar, sem dúvida, é a casa de Pedro. Disso temos toda certeza. Então não podemos dizer que não é um santuário. Não podemos dizer que aqui não é um lugar de oração, sobretudo quando veremos no Evangelho de João, o pão da vida, aquilo que nos fala Jesus, que é a Eucaristia. Depois as curas, toda a sua vida pública. Aqui ele testemunhou e muito sua missão. Também aqui, depois, os discípulos viram tantos sinais. Chegou um momento em que não entenderam mais nada. Para eles, nada mais era claro. Agora, também para nós é muita coisa. Devemos ver muita coisa aqui, que não são claras. Mas haverá um tempo em que veremos com os nossos olhos, de modo claro. Para os discípulos, foi o Espírito Santo o grande revelador. Daqui, Jesus enviou os apóstolos a pregarem a Palavra de Deus. Os discípulos não ficaram em Cafarnaum. Pedro não permaneceu na sua casa. Foi anunciar a Palavra. Todos eles foram testemunhar, falar aquilo que viram, aquilo que aprenderam de Jesus. Também nós, estando aqui na Terra Santa, devemos anunciar a Palavra de Deus, seja utilizando os novos meios, como a comunicação social, mas sempre o anúncio da Palavra de Deus. Esta é, sem dúvida, nossa missão aqui. Tentaremos fazer isso, obviamente, não teremos tanto tempo, mas, de qualquer modo, tentaremos fazê-lo, porque aqui estamos num santuário aberto. Aqui tudo é um santuário. Essas pedras que estão em volta de nós, esta água que vemos, porque, se pensarmos bem, Jesus olhava para este lago.
Jesus caminhou sobre esta água. Por isso aqui tudo é um santuário. O céu é o teto que fecha esse santuário. O céu aberto é uma grande igreja, uma grande basílica. Tudo em volta de nós é uma grande basílica, dedicada a Jesus, dedicada a Pedro. Todos os nossos passos aqui na Terra Santa nos leva a um santuário. Por isso, a chamamos de santa. Perto, siamo in un tutto è santuario qua. Queste pietre che sono attorno a noi, questa acqua che sta lì, perché se guardiamo Gesù guardava questo lago, Gesù camminava sulle acque, quindi qua tutto è un santuario. Il cielo aperto è quello che chiude il santuario. Il cielo aperto è una grande chiesa. Esse é um pouco o nosso objetivo de anunciar, de proclamar a boa nova às pessoas, de não estar em silêncio, de não sermos fechados, porque também os apóstolos não podiam fazer menos que isso, não podiam ficar em casa e serem somente pescadores. Jesus disse, sereis pescadores de homens e ide ao mundo anunciar a boa nova, a pregar a minha palavra. Nós, obviamente, não somos os apóstolos, mas somos chamados a dar testemunho como eles. Nós, como cristãos, temos a obrigação e dever de testemunhar a palavra de Deus, de testemunhar Jesus Cristo. Tudo isso é Cafarnaum. Testemunho dos fatos que ocorreram aqui, dos fatos que temos na Escritura, não só da Sagrada Escritura, mas também dos fatos históricos. Nós, obviamente, não somos os apóstolos, mas somos um pouco os seguaci de estes apóstolos. Quindi noi come cristiani abbiamo obbligo o dovere per dire di testimoniare la parola di Dio, di testimoniare Gesù Cristo. Questo, tutto questo, tante cose dette qua, ma tutto questo è Cafarnaum. Testimonianza della parola di Dio, testimonianza dei fatti che sono successi, dei fatti che sono accaduti qua. Teremos outros programas, outros momentos juntos, onde iremos juntos descobrindo Cafarnaum, andando, entrando na cidade com Jesus, vivendo com ele seu dia a dia, vivendo com Pedro. Tentaremos fazer isso. Esta é Cafarnaum. Que comunque vedremo qua in questo luogo. Dopo continueremo con il nostro programma, con le altre puntate, man mano scoprendo questo. Andando, entrando nella città con Gesù, vivendo con Gesù una giornata qua, vivendo con Pietro. Quindi proveremo a fare questo. Questo è Cafarnaum. Pace e bene a tutti e até o nosso prossimo incontro aqui, na cidade di Gesù. E andiamo insieme dentro della città di Gesù.